Declaração primeiro-ministro Bel implica a adesão Timor-Leste União BASEAN. Presidente da República, Zuzeram Zota Hateten, declaração primeiro-ministro, Kairala Sanan Gusmão e a Semana Koto Katak, o Anhira líder Sira e a nação membro ASEAN, lá Ihakbit, a resolve junta militar em Myanmar, Timor-Leste, Silatam ASEAN. Ramos Horta Atuir, declaração chefe do governo, Bele implica Timor-Leste e adesão BASEAN, o Anhira lá Iha explicação Lolos, no claro. Chefe Estado a toque questão e a aeroporto internacional presidente Nicolau Lobato, com moro dele, já foi em fila com essa carta Indonésia. Questão, primeiro-ministro Foti, quando da ASEAN, né, lá o saibó de mídia internacional, lá de um liga para Idané, mas vê, líder se da ASEAN, Rona, Haré, e confuso. Afinal, Timor-Leste a cara que saída. É uma pergunta boa. Bel implica, se ela ia a explicação da loja, claro. Também, conforme o né, primeiro-ministro tinha a declaração, se não é política, primeiro-ministro Nianduni, né, la osa nessa ou não, tinha o Ruanulo Racing, ele tinha o Raul 2011, está a official application. E Tina Lanzanel prepara, partamos. Finalmente, se acimo, de repente, Rona Idané. E dia 29 de julho, ao encontro o primeiro-ministro, a Mercúria, e a Mnerua concorda, para a data, né, possível para Timor e adesão. 2023, os abortos, o Luque Tarona, Bele, Cari, 2023, que era. Mas vem, Bele, estresse, bot para Timor-Leste. 2024, Cari, mas vem, a melhor até 2025, Magdiacliu, e está a ponta para 2025. Chefe Estado Mossateten, declaração chefe governo Nyangne, até Fohanoin, para a comunidade internacional, por buscar solução para o problema e a Myanmar. Portanto, declaração, né, ao Noin, nessa vez. Pressão ida da comunidade internacional para tomar também o problema Myanmar, ao Rasik, critica a comunidade internacional, Macas, nós agora dito, ao critica a ASEAN, também a ASEAN, halo, diplomacia Macas para resolver o problema. Né? Mas vê Raiser Seluk, lá de um balcão do problema Myanmar. E os problemas Myanmar, dito, antes, a ASEAN Bando Myanmar ato participa e cimeira regional também falha implementa consenso ponto Lima, nesse único processo diplomático ato alcança paz e a Myanmar, e GNB Nações Unidas estima e matou com ida ponto Lima, mas sai refugiado. Agustin da Costa, Celina Lopes, GMN.